Salve, salve, galera! Professor Jorge na área. Tudo bem com vocês? É isso aí, vamos para mais uma viagem geográfica. Hoje, professor Jorge aqui, ó, de máscara, mantendo toda a segurança. Eu com a minha querida intérprete, olha aí, ó. Ela é fera demais, Aldelina. Beleza? Então vamos para mais uma viagem geográfica. Vocês viram que na aula passada, o Arimateia começou a falar com vocês sobre a questão do meio ambiente, ok? E nós vamos dar continuidade deste assunto tão interessante, tão atual. Inclusive, meu querido aluno, fique atento porque são assuntos altamente importantes que pode estar na prova do Enem, ok? É atual, são informações importantes e que lhe prepara para as provas, ok? Então, caneta, caderno na mão aí e vamos para a nossa aula. Vamos lá! Aula 42.1. Professores responsáveis pela geografia. Eu, o Arimateia e o Rogério. Com essa intérprete maravilhosa, Aldelina, beleza? Vamos lá, galera. É o seguinte, ó, vamos falar para vocês sobre o desenvolvimento sustentável, que é um tema, galera, que está muito em voga, ok? Muito em voga. Professor, o que é voga? Está muito atual. Está sendo falado demais. É um assunto atual, beleza? Então, a gente vai ver o conceito de desenvolvimento sustentável. A gente vai ver a Rio+20 e a questão da consciência ecológica e os movimentos ambientalistas, beleza? E a gente quer, galera, que você consiga a habilidade de avaliar as relações entre preservação e degradação da vida no nosso planeta, ok? Em diferentes escalas. Quando nós falamos em escala, meu querido aluno, nós queremos que você consiga subentender de uma forma interessante que as escalas são de forma local, regional e global. Beleza? É assim que a gente pensa escala em geografia. Vamos lá. Desenvolvimento sustentável. Conceito. É a capacidade de manter... É a capacidade de manter o crescimento econômico de um determinado território de forma a conservar os recursos naturais. Vamos lá, começar a arriscar aqui, ó. Esse aqui, ó, é o conceito de desenvolvimento sustentável. Beleza? Então, ó, desenvolvimento sustentável está relacionado à questão econômica de um determinado lugar e à preservação de forma a conservar os seus recursos naturais para que eles sejam garantidos para quem? Para as futuras gerações, beleza? Professor, quem são as futuras gerações? As outras pessoas que virão depois de mim, depois de você, depois dos seus pais, ok? Professor, então eu posso ser considerado uma futura geração? Olha, se a gente olhar nesse contexto, sim, você é a futura geração. Você é o jovem de agora, como um dia... Há muito tempo atrás, né, Aldelina? Eu já fui jovem também, eu já fui. Só que agora é a sua vez. E é você, querido aluno, que a gente faz questão de chamar atenção para essa consciência, esse despertar de consciência. Inclusive, você, querido aluno, em qualquer lugar do estado de Rondônia, a gente tem o prazer de ser o professor de vocês. Porque nós sabemos, todos nós aqui da mediação tecnológica, nós sabemos que vocês estão ligados diretamente com esse meio ambiente. Ok? Então, são aulas muito importantes, porque você vive isso aí. Ó. Você vivencia. Você pode ter visto, às vezes, muitos crimes ambientais. Você está no campo. Ok? E também vale ressaltar que é você, jovem, querido aluno que está aí,
que a gente tem que despertar essa consciência. Porque um dia seus pais chegaram aqui, seus avós, e houve muita devastação. Ok? A gente vai ver isso melhor em geografia de Rondônia. Mas esse despertar da consciência é muito mais fácil trabalhar com o jovem. O jovem é aberto ao conhecimento. O jovem, ele é aberto para o novo. Então, é diferente de eu conversar com um adulto e tentar convencer ele, é diferente. Então, essa geografia crítica que a gente aborda aqui é justamente para isso, para fazer você fazer as reflexões necessárias, que nesse caso é o meio ambiente. Beleza? No quadro, por favor. Mandar aproveitar e mandar um abraço para a nossa diretora do estúdio, a Gisele, né? É uma moça muito legal. Valeu, vamos lá. Desenvolvimento sustentável. Ele diz aqui, ó, que vai além da questão econômica. O desenvolvimento sustentável, ele está ligado à questão da qualidade de vida. O desenvolvimento sustentável está relacionado à distribuição de riquezas. O desenvolvimento sustentável também engloba o uso consciente dos recursos. O desenvolvimento sustentável tem a ver com nós aqui, ó, nós da mediação tecnológica, nós aí, ó, o professor presencial que está com você, que é a educação de qualidade. E também o desenvolvimento sustentável engloba a expansão das instituições democráticas, ou seja, as instituições também têm esse papel de fazer o monitoramento do uso dos recursos do nosso planeta, ok? Então, tudo isso está relacionado a desenvolvimento sustentável. A gente precisa de qualidade de vida, a gente precisa distribuir melhor as riquezas, a gente precisa ter a consciência de usar os recursos naturais com consciência, sem desperdício, ok? E a educação, como nós agora estamos fazendo aqui, ó, nós fazemos a educação para que cheguemos até você e faça com que você tenha essa habilidade de ter esse nível de consciência. Não é isso, professora Aldelina? É, muy bien. Vamos lá. A ONU propôs 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável na Agenda 2030, que inclui metas sociais, econômicas e ambientais. Olha aí, ó. Erradicar a pobreza, fome zero e agricultura sustentável, saúde e bem-estar, educação de qualidade, igualdade entre homens, mulheres, água potável e saneamento. Ah, professor, mas aqui a gente tem água, tá tudo tranquilo. Pois é, mas ainda há milhões e milhões de pessoas no mundo inteiro que não têm acesso a essa água potável, galera. Energia limpa e acessível. Professor, energia limpa, professor, como assim energia limpa? Aquela energia que não gera resíduos, como, por exemplo, a queima de combustível. Termoelétricas, que tem que ter o óleo diesel 24 horas queimando para as pessoas terem energia elétrica na sua casa. A energia limpa que a gente se reporta pode ser os ventos, né, que é a energia eólica, pode ser de uma hidrelétrica, que a água se renova, passa por ali e gera energia elétrica, ok? Ah, professor, legal, relembrei, eu já sabia disso. Beleza, fechou. Vamos lá. Trabalho decente e crescimento econômico. Isso está relacionado à dignidade da pessoa humana, ok? Indústria, inovação e infraestrutura. Ou seja, desenvolvimento sustentável, a indústria tem que andar em equilíbrio com o desenvolvimento sustentável. Essa indústria, ela não pode, de uma forma incoerente, simplesmente pegar só matéria-prima vindo diretamente da natureza. Uma indústria pode rever e reformular a forma que ela produz, como, por exemplo, usando material reciclado. Uma indústria não necessariamente precisa pegar uma matéria-prima do zero.
Ela pode comprar de uma outra empresa, uma outra indústria que recicla o material que ela utiliza. Dá um exemplo, professor. Papel. Papel é reciclado. Dá outro exemplo, professor. Latinha de refrigerante, latinha. Então, essa indústria pode pegar esse material e reciclar. Ok? Redução das desigualdades. Olha, a desigualdade ela é um fato e ela está em todos os lugares do mundo. Ok? Isso realmente é um problema e ele é uma meta, né, um objetivo da ONU para tentar reduzir essas desigualdades, mas essa desigualdade, ela é, quando a ONU trata dela, ela fala da questão da desigualdade de mundo entre países e sociedades, ok? Cidades e comunidades sustentáveis, olha só que legal, temos que ter cidades sustentáveis, olha, uma cidade, por exemplo, uma cidade arborizada, né? Uma cidade que tem uma avenidas inteiras com árvores adequadas àquele ambiente urbano, ok? Isso é um exemplo de uma sociedade sustentável. Uma sociedade de uma cidade que tem o controle da energia elétrica. Okay? Pessoas conscientes do consumo. Então, isso vai fazendo com que as cidades se tornem sustentáveis. Consumo e produção responsáveis. Aí, ó, isso aqui está dentro da nossa mente. Isso tem que ser trabalhado juntamente também com a educação. A gente quer seres humanos futuros que não sejam apenas consumistas. Esse objetivo 12 aí, ó, quer que a gente trabalhe com você, querido aluno. Para que você não fique pensando que você tem que consumir. Não. Professor, dá um exemplo. Como é que o senhor diz que eu só consumo? Um celular. Você não tem a necessidade de ter um outro celular se aquele ali não esculhambar, se não quebrar. Estão entendendo? E aí vai muito da questão do modismo. Só porque um comprou, aí eu também tenho que ter. Não. O nosso nível de consciência faz e fará com que você tenha aquilo que seja simples, mas eficiente para você. Ok? Beleza? Vamos lá no quadro. Professor, isso aí foi profundo. É meio até que filosófico, galera. Mas é assim mesmo. Ação contra a mudança, mudança global do clima. Olha aí, ó. Então, a questão climática também é um dos objetivos de desenvolvimento sustentável proposto pela ONU. E sabemos que isso também é seríssimo, beleza? Vida na água, preservação da biota, dos oceanos, mares, rios, lagos, ok? E também da vida terrestre, tá? Ok? O objetivo 16 fala que nós temos que ter paz, justiça e instituições eficazes, beleza? Justiça para todos, ok? E a gente sabe muito bem que tem muitos países que são fechados ainda e que não estão adequados a uma, digamos que vai ficar até meio estranho eu falar, mas entenda essa questão apenas. É uma forma de você entender. O que eu quero que você entenda é que a justiça tem que ser justa. E em muitos lugares do mundo essa justiça não é justa. E a ONU sabe disso. E por isso que ela colocou como sendo um objetivo, tá, desse desenvolvimento sustentável a nível mundial. Vamos lá. E aí o objetivo 17 são as parcerias e os meios de implementação. Professor, como é que seriam essas parcerias? Parcerias com uma ONG que trabalha o desenvolvimento sustentável, que visa a preservação do planeta, que visa a preservação dos animais, das florestas e etc. Ok? Poxa, professor, que legal. Beleza. Então, essa é a agenda da ONU, né? A agenda para 2030. As metas que devem ser, os objetivos que devem ser, que estão estabelecidos, que devem ser alcançados. Beleza? Vamos lá. Tá aí. Novamente,
Esse gráfico, você tem que entendê-lo de uma forma panorâmica e de uma forma até que matemática. Vejam só, o ecológico, junto com o econômico, eles só andam junto se eles forem viáveis, ok? O ecológico e o social, nós seres humanos, sociais, sociedade, e o ecológico, que é a natureza, ele só pode acontecer, ele só se torna sustentável se ele for suportável, ok? E o social e o econômico, a gente tem que ter, sim, um equilíbrio, ok? E aí, galera, esse branquinho aí do meio é o resultado da concatenação do social, econômico e ecológico, que aí sim a gente faz um mundo sustentável. Beleza? Professor, esse gráfico aí ficou legal, professor, você explicou bacana. Perfeito. Depois você dá uma olhada nele novamente e você vai entender que realmente está tudo junto e misturado e a gente precisa melhorar a nossa consciência humana para alcançar justamente esse desenvolvimento sustentável. Beleza? Vamos lá. O conceito, né, de desenvolvimento sustentável, embora questionado por muitos, foi elaborado durante os debates da Comissão Mundial sobre o Meio Ambiente e Desenvolvimento, criado pela Assembleia Geral da ONU em 83. Ok? Então, esse conceito de desenvolvimento sustentável, ó, você ainda nem tinha nascido, o professor Jorginho ainda era bem menino, mas vem aí de longa data. Embora pareça ser muito tempo, isso é pouquíssimo tempo diante de todas as investidas de destruição que a natureza vem recebendo ao longo de séculos. Beleza? O fortalecimento dos movimentos ecológicos pelo mundo ao longo das últimas décadas vem contribuindo para o estabelecimento de uma consciência ambiental em escala planetária. Professor, como assim, professor, em escala planetária? É aquela ideia que eu falei para você, que a nossa consciência, ela tem que estar relacionada ao que é local, aí o seu lugar, o meu lugar aqui local, regional, Amazônia. E global, mundo. Beleza? É isso aí. Vamos lá no quadro. Então, essa consciência está sendo despertada não só por você, não só por nós aqui em Rondônia, mas isso está em todo mundo. E todo mundo está em busca desse nível de consciência de preservação do nosso planeta. Beleza? Ações a nível mundial do meio ambiente. Proteção de florestas e outros ecossistemas. Não é à toa, galera, que a pressão sobre o Brasil, relacionada à floresta amazônica, é muito intensa. Órgãos e países estão sempre de olho aqui e pressionando para que a gente não devaste, não destrua a floresta, ok? Defesa de espécies também ameaçadas de extinção. Isso também é comum. Principalmente, essa pressão vem de ONGs específicas de preservação de animais, ok? E outra ação mundial é a preservação de patrimônio natural, ok? Aquele patrimônio que pode ser uma grande reserva nacional de floresta, pode ser um conjunto, uma cadeia de montanhas, pode ser um conjunto de cavernas. Então, esse patrimônio também uma espécie de... são monitoradas por essas ONGs internacionais, beleza? Objetivo: pressionar muitos governos e setores da sociedade a assumirem o compromisso com a questão ambiental. Beleza? Para uma sociedade ambientalmente sustentável, o que, que a gente precisa? A gente precisa de mudanças, né, que implicam estabelecer novas relações no campo político,
e social e uma participação que ativa de todos os segmentos envolvidos, todos os segmentos. Professor, quem são esses segmentos, professor? Governo. Que governo, professor? Governo federal, estadual e os municipais, ok? Agentes econômicos e sociedade civil organizada. Professor, dá um exemplo aí, professor, de uma sociedade civil organizada. Pode ser uma cooperativa que você conheça aí na sua região, no campo onde você trabalha, ok? Vamos lá, então, quer dizer que eu quero que você entenda que a responsabilidade é de todos, ok? Vamos lá. Reconhecer que os recursos renováveis são finitos e podem se esgotar a longo prazo. Beleza, professor. Então, isso também é uma mudança que a gente precisa ter, sim. Se você conseguir reconhecer que os recursos renováveis são finitos, a gente está dando um grande passo. A outra coisa que a gente pode fazer é preservar e conservar o solo. Provavelmente, você aí que está no campo pode já ter visto áreas de imensas ravinas e vossorocas, que é a perda do solo justamente pela retirada da floresta, ok? Manutenção das florestas e ampliação das reservas naturais. Manter a floresta em pé também é uma ação que a gente precisa fazer acontecer de uma forma mais efetiva, ok? Substituição de agrotóxicos e produtos químicos por elementos da agricultura orgânica. Isso aqui também é... Você, meu querido aluno, conhece isso aqui muito bem, você que é da área do campo e sabe o quanto isso é complexo, né? Muito... É uma, digamos assim, um trem da história que não está mais parando. Esse uso de agrotóxicos, vocês sabem, vocês que estão aí no campo sabem que isso ainda é muito utilizado e como se fosse praticamente um padrão na modernidade. E isso tem que ser revisto, ok? 5. Reduzir ou finalizar o uso de combustíveis fósseis e sua substituição por combustíveis limpos. Professor, pode ser, um dia a gente tem que acabar ficar usando petróleo, né? Combustível fóssil, petróleo, que é gasolina, óleo diesel, querosene nos aviões, né? E substituir por combustíveis limpos. Tem até agora a energia elétrica que move os motores, é uma alternativa, né? Redução de uso de fontes de energia que agridem ao meio natural com incentivo a usinas solares e eólicas. Está aí, ó. Outras formas de produzir energia elétrica é uma solução, ok? Distribuição das terras e dos espaços agricultáveis para impedir o avanço sobre a floresta. Ou seja, fazer o uso da terra que já está devastada para não precisar avançar sobre a floresta virgem, sobre a floresta intacta, ok? Então, se fizer esse gerenciamento a nível mundial, não só no Brasil, mas todos os países aqui que envolvem a Amazônia, não só na Amazônia, na África, Europa, entenderam? Então, quer dizer que nós teríamos menos devastação da floresta nata, ok? Preservar animais e vegetais nem se fala, né? Preferir os recursos também renováveis nem se fala. Pena que ainda nós temos poucos recursos renováveis disponíveis e os que tem ainda são muito caros, né? Por exemplo, a gente não é qualquer pessoa que consegue instalar uma fonte fotovoltaica de energia solar na sua casa. Com o tempo isso aí pode até ficar mais barato, mas realmente é um pouco mais difícil de ter. Beleza? Mas vamos lá. 10. Intensificar as políticas para reciclar. Eu acabei de falar anteriormente, né? Então, reciclar, nossa, ajuda demais a natureza. Você reciclar latinhas, você reciclar plástico, você reciclar papel, nossa, você vai estar absurdamente ajudando a natureza a não precisar, por exemplo, devastar a floresta para tirar a celulose, para fazer papel, ok?
e nem ficar cavando mais as minas para tirar mais ferro, para tirar mais alumínio, ok? Então a reciclagem ajuda muito a natureza. Vamos lá. E 11, incentivos públicos e privados para a realização de pesquisas que ajudem a diminuir a poluição e o consumo. Legal? Vamos lá. Transformando nosso mundo, países da ONU 2015, do desenvolvimento sustentável, os 5 P's do desenvolvimento da Agenda 2030. Erradicar a pobreza e a fome de todas as maneiras e garantir a dignidade e a igualdade. Esse P é de pessoas. Prosperidade é o outro P. Garantir vidas prósperas e plenas em harmonia com a natureza. É o próximo P. Paz. Promover a paz e a justiça social entre os povos. Parcerias. Implementar a agenda por meio de uma parceria global sólida para preservação em seus diversos segmentos. E o planeta, né? Proteger nosso planeta para garantir que os seus recursos naturais e o clima para as futuras gerações. Beleza? Isso tudo, todas essas ações juntas trazem consigo a ideia de desenvolvimento sustentável, ok? Vamos lá. E aí nós tivemos, né, ao longo do século passado, né, várias conferências ambientais internacionais. Olha só, Estocolmo, 1972, aí depois veio a Eco 92, também chamada de Rio 92. Depois nós tivemos a Rio Mais 10 em 2002 e a Rio Mais 20 em 2012. Então, são conferências internacionais que vieram para justamente os povos, né, através dos seus governos, através dos seus líderes, pudessem discutir justamente a forma, o que está sendo feito, o que foi feito e o que poderá ser feito ou melhorado em relação à questão ambiental. Então, essas conversas, às vezes, geraram alguns conflitos entre povos, entre questões ideológicas, mas, geralmente, tem uma tendência aos povos entrarem em consonância, ao entendimento de que realmente preservar é necessário. Mas, geralmente, não é o tempo todo pacíficas, digamos, essas ideias, porque tem a questão dos interesses desses líderes mundiais protegendo o seu ponto de vista e geralmente relacionada à questão econômica. Beleza? É aí, 2012, né? Rio Mais 20, a Conferência das Nações Unidas sobre Desenvolvimento Sustentável, evento onde os governantes e membros da sociedade civil se reuniram para discutir como poderíamos transformar o planeta em um lugar melhor para viver. Esse encontro marcou o 20º aniversário da Conferência da ONU sobre Meio Ambiente e Desenvolvimento, que aconteceu no Rio de Janeiro em 92 e ficou conhecida, como já falamos, né, como Rio 92. E os 10 anos da Cúpula Mundial sobre Desenvolvimento Sustentável, que ocorreu em Joanesburgo, África do Sul, em 2002. Ok? Então percebam que são duas conferências promovidas pela ONU, né, em lugares distintos, uma na África e outra aqui no Brasil, mas falando sobre o mesmo tema, desenvolvimento sustentável no mundo. A Rio Mais, durante esses dias, os chefes de Estado e de governo do mundo inteiro, né, ativistas ambientais também do mundo inteiro, cientistas e representantes dos mais de 150 países trabalharam dois temas principais. Economia verde, no contexto do desenvolvimento sustentável e da erradicação da pobreza, e a estrutura institucional para o desenvolvimento sustentável. Isso quer dizer o quê, galera? Que o mundo está pensando como erradicar esse menino aqui que traz tanta tristeza, traz tanta
Desigualdade é a prova maior da desigualdade social, é justamente essa pobreza de uma forma tão intensa no mundo inteiro, ok? Isso foi discutido na Rio+. Essa economia verde também está relacionada a fazer-se economia, mas levando-se em consideração esse equilíbrio ecológico que tem que ter e que tem que ser valorizado por empresas, indústrias, ok? Setores agrícolas, entre outros. Conferências ecológicas, movimentos ambientalistas. Os movimentos ambientalistas agem por meio de organizações não governamentais. Professor, eu lembrei, professor, o senhor falou isso aqui lá no começo da aula. Exatamente. São as ONGs. Você aí na sua localidade pode até conhecer alguma. As campanhas ecológicas promovidas por essas ONGs procuram sensibilizar as pessoas e, sobretudo, disseminar a consciência ecológica na sociedade. Como eu falei para vocês, essas ONGs, elas são organizações não governamentais, geralmente sem fins lucrativos, mas que visam o desenvolvimento sustentável não só no Brasil, mas como elas são internacionais, elas agem em vários lugares do mundo, ok? Olha aí um exemplo, né? São exemplos de campanhas, ó, adote uma espécie, preserve a natureza, cultive seus direitos. Então são campanhas dessas ONGs justamente para preservar o meio ambiente. Tá aí, ó, campanha da fraternidade dos biomas brasileiros de defesa da vida. Então já tivemos até campanha da fraternidade, né? Lá de 2017, a campanha da fraternidade. Para quem é católico, sabe muito bem o que isso quer dizer, né? Que a Igreja Católica busca um mundo mais fraterno. E a campanha do ano de 2017 foi a defesa da vida e os biomas brasileiros. Então, até a Igreja hoje já consegue, a gente já consegue ver esse despertar da consciência até dentro da própria Igreja. Beleza? Aí, ó, quais são os países mais sustentáveis do mundo e como é que contribui para o meio ambiente? Os países mais sustentáveis do mundo é Singapura, Suécia, Áustria, Noruega e Espanha. Noruega tornou-se o primeiro país onde mais da metade dos carros vendidos são elétricos. Lembra que eu falei, ó, uma forma de tornar o mundo mais sustentável, uma cidade com carros elétricos não vai poluir o ar, beleza? A Suécia é a cidade mais verde da Europa, ok? Tem a melhor capacidade de resposta às ameaças ambientais. Singapura é o país mais verde da Ásia. A Espanha tem altos investimentos em energias renováveis, eólica, solar e hidrológica. Áustria, as hortas deles são orgânicas e eles têm uma alta redução de emissão de gases na atmosfera, ok? Então, esses são os países mais sustentáveis do mundo, ok? E os países, os 15 países que mais emitiram CO2 nos últimos 20 anos, professor, quem foram? Tá aí, ó, China campeã. Não é à toa que é interessante isso aí, galera. E fica também de reflexão esse gráfico para vocês, sabe por quê? Porque, querido aluno, os dois países que encabeçam esse gráfico aí, ó, são os países que a nível mundial, eles disputam o mercado internacional dos países. São os países que são os países mais ricos do mundo. China e Estados Unidos. A produção industrial deles é muito grande. As economias mais poderosas do mundo. São os países que exportam muito. Produção industrial elevada. Vai acontecer o que com isso, galera?
Poluição. Poluição. Ok? Então é isso que tem. São esses dois países, e também, inclusive, que tem até uma. Querem dar uma certa. Um jogo de cintura para não assinar, às vezes, alguma conferência que trata do meio ambiente. Porque realmente, se eles têm uma forma de produzir e que vai impactar na economia deles a emissão, a redução da emissão do CO2, eles não vão querer assinar, porque eles vão querer continuar produzindo e exportando para o mundo. Entenderam aí? Vamos lá no gráfico. Então tá aí. China e Estados Unidos, os maiores poluidores do mundo, ok? Depois vem a Índia, que é um país emergente, Rússia, depois o Japão, Alemanha, Irã, Coreia do Sul, Arábia Saudita, Indonésia, Canadá e México. E esses dados não estão desatualizados não, meu querido aluno. Isso é de 2019. Então vocês podem perceber que o Brasil não configura entre os países que mais emitem CO2 na atmosfera, ok? Então, embora tenhamos todos os nossos problemas envolvendo a questão ambiental, nós ainda estamos bem distante de China, Estados Unidos, Índia, Rússia e Japão, que encabeçam esse gráfico aí de emissão de CO2, ok? Geração de energia renovável. Capacidade de geração do Brasil em 2017. Ó. 61% da energia do Brasil em 2017, hidrelétrica. Bagaço de cana, 6,8%. Eólica, que é a energia dos ventos, né? 6%. Energia solar, olha só, galera, como energia solar ainda é incipiente, ou seja, pouco, né? Ainda tem uma pouca expressividade. Justamente aquilo que eu falei para vocês, a questão do valor. Então é muito caro ainda ter uma energia solar em casa, ok? Outras renováveis, 1,9%. E fontes não renováveis, 22%. Beleza? Então é isso aí. Você agora vai ficar com o seu material aí do Enem, ok? Veja seu material. Revisa, faça aí as atividades, galera, e você vai ficar top de linha nesses assuntos sobre meio ambiente. Beleza? Daqui a pouco a gente volta para o nosso resumão. Abraço!